Tempestades de areia na Terra não são nada comparadas às de Éden distante. Aqui, as tempestades podem durar dias, mover volumes enormes de areia e mudar o terreno inteiro. Desativar o campo de energia antes de subir na prancha. Thank you.
Pronto, vai. Doutor Roldan, eu recebi o seu relatório de investigação. Havia 16 itens incompatíveis com as instruções do programa. Você pode considerá-los sem importância, mas eu garanto que meus superiores, não. Por favor, envie um relatório corrigido até o final do seu próximo turno de 12 horas. E só mais um aviso amigo, de um profissional para o outro. Você tem uma tendência de achar que os nucleobots são 100% confiáveis. De fato, pode ser que o problema do motor não tenha nada a ver com uma falha em um nucleobot. Mas eles são máquinas e máquinas estragam. Não deixe que o orgulho por suas criações afete a sua objetividade científica. Não fique entendendo os nucleobots tão bem quanto você. Mas eu conheço o mandate. E a última coisa que precisamos no começo desta missão é levantar suspeitas desnecessárias. Diretora de Comunicações Bright, câmbio final. Vamos fazer uma busca. Prismáticos suficientes. Precisamos achar mais núcleos antes de irmos em frente. Mas onde podemos procurar? Thank you.
Fiquem por perto. Lá vamos nós. Vamos nessa, vai, Ana. Gravou o cheiro, Mac? Come on.
Thank you.
dragão. Me pergunto o que vamos encontrar. Ok, Violet, vamos.
70. Gravou o cheiro, Mac? Thank you.
Vamos ver se tem alguma coisa aqui. De volta. Gravou o cheiro, Mac? Veja o que você encontra. Cheiro, Mac. Abra-te, sésamo.
Vamos ver o que temos aqui. Dá uma olhada em volta. Oh!
dedos cruzados. Espero que seja bom. Mas que surpresa!
Não dá pra chegar ao portão a partir daqui. Temos que achar outro caminho. Não conseguimos carregar todo o equipamento pesado necessário nas naves e trazer a Eden distante. Os Nucleobots teriam que construir lá.